Quando deixa o negócio aberto. Peraí. Ai, meu Deus. Rápido, rápido. Calma, calma, mulher. Calma. Ai, meu Deus. Deu. Peraí, acho que vai dar aqui, peraí. Bota de novo, mulher. The battle commences in 10 seconds. Agora escreve com L maiúsculo, Murilo, por favor. Testa pra mim. 5, 4, 3, 2, 1. Não, não foi agora. Foi. Ah, o Shadow foi. Aí, tá vendo? O do Shadow foi também. Eu não sei se o da Shadow. Eu não sei, eu preciso testar isso. Pronto. Ah, fez um aqui. É o que eu. Então, é o. Poderia colocar o negócio do subscriber ali. Quando colocar o lobinho, vai já. Não é essa amiga, não, né? Eu acho que vai ter um. Um outro aí, vai ter o. Nossa, esse sim. Olha o Lander ali, olha o Lander. Ah, o Lander já tá fazendo bosta. E aí, Viateira? É, eu, pior que eu acho que o grande não faz, pá. What? O que é esses 15 negros aqui no topo? Heroes, night will fall in just a few moments. Ah, o XP dele está bugado de novo. Sempre tem um time que tá bugado agora. Não, é verdade. Ué, que as bombas não caiu? Não está nessa vida, não? Tem Vafa? Tem Vafa, acho. Nossa, como que alguém não passa aqui pra roubar essas coisas? Ah, não, a nega veio. Ah, não. Mas eu roubei a deles aqui. Roubei o lado inteiro deles. Isso é raro, o que é raro? Alguém vem aqui? Não, não. Agora eu esqueci de uma vez. Não vamos jogar, não. Eles estão fazendo embaixo. Ainda estão em sua operação de XP. Estão subindo agora. Eu quero levar a torre. Não vai dar tempo, vai. Ah, tá passando ali, ó. Ople! Essa nega não. Oh fuck. Tô aqui. Traz dentro pra cá. Não, baixa isso, baixa na planta. Baixa na planta. Olha o Leoric, você vai virar nele já já. Não, traz a planta. Isso, vai fazer. Eu não posso te ajudar. Deixa eu ficar no seu lado pra te ajudar. Que é bom. Aí a gente já não vai pegar o negócio da planta. O grande dele. Não! I see you survived in the night. How wonderful for you. Oh, fuck, cara, muita bosta. Get the hell out of Dodge! Vafa? I hate to say it, but your enemy has spawned a terror. Choose a talent.
Choose a teller. Cara, eu vou pegar esse aqui agora. Quem tá sem... Não dá, tem que pegar esse aqui. Pera. Poderia desviar, né? Não tem nem por que desviar daquela porra. Você tomou, tia. Ah, que essa Bibi Diva aqui, velho. Olha. O cara tá tomando um nabo aqui, tipo, tá tranquilaço. E aí, qual chance? Ah, ele não vai morrer. Não pode morrer. Não, ele não pode. Não pode. Não pode. Não vai. Não vai. Ai, de cara do céu. Elve! Lesper. Lesper chegou atrasado hoje. Pau. Oxi. Nossa, tem um inimigo aqui também. Ai, Gigas. Tia, cuidado com o arregaço do seu Mac, tá? Ah, não. O arregaço, mano. Olá, Pedro Hombre. Olá. Olá. Tem uma nega subindo aí. Vou pegar o míssil aqui. Eita, todo mundo... What the fuck? É festa no bot agora. What? Não, vocês não estão aqui, não. Nem fudendo. Ah, não, você solou a diva? Você não fez isso. Não, você não viu o que ela fez, velho. Ela explodiu, eu saí correndo, ela ficou lá no meio. Ah, ela não vai vir aqui. Aí eu pulei lá no meio, quando ela tava voltando no robô. Não, antiético demais, velho. A gente tem que ter paciência. Sai, tia. É bom mesmo você sair. Godoy! Oi! Morreu. Eu só olhei no mapa o íconezinho vindo. Bitch. Ah, que chegou de novo. Ah, velho. Aqui embaixo. Vem aqui embaixo. Deixa eu chegar essa cidade. Ai, não. Chegou a colega. Não, a colega não. Não. Você tem o dinheiro limpo? Não tem. Não. Gigas Gomes, me ajuda. Gigas Gomes. Ai. Nossa, ali mim. Meu Deus do céu. Tá, a gente tá pegando aqui. What? Liga, pega a planta e vai embora. Ah, vamos lá, eu vou. Eu vou ficar até o final. Do not delay. Nossa, mano do céu. O que foi isso, mano? Não, melhor. Vai bot agora. Você acha que a grande ficou boa na versão 2.0? Quem é grande? Ariana Grande? Não, a Ariana Grande tá no Final Fantasy de celular. A grande? Quem é grande? Ariana Grande. Não, vai na planta do top ali. Quem que é a grande? A grande muralha? A grande mãe? Tracer não faz isso, velho. Não. Eles já morreram uma vez disso. Ah, desculpa. Tá. Beleza. Vem! Você não vem com esses raiozinhos pra cima de mim. Calma. Vai recuperar a vida ali. Roda nos creep ali. Roda baiana. Larari, li, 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 li. É, eu quero muito ajuda. Vai, ajuda lá que você se cura. Sai aqui que as. Ai, demorou pra sair. Ai! Ai, peraí!
não, 7 meses, tá quase tendo filho já? Nossa, mais 2 já vai ter um filhinho. Baby Isa, baby Subi. Isa, começa, aqui está. Godoy, vem aqui, ó. Faz isso aqui, faz isso aqui, faz isso aqui, faz isso aqui. Ah, já vou olhar, eu vou olhar. Eu acho que eu tô elogiando muito a Isa. Tem que... diminuir. O Sub é mais velho que a filha da Isa, já. É. Ó quem tá ali, ó. Ó quem tá do seu lado aí, velho. Peraí que eu já vou, peraí que eu já vou. Só vou pegar esse aqui. Ele vazou. Ah. Fica aqui, fica aqui, fica aqui, ó, ó. Ó, a gente vai usar o Siege. Deixa chegar perto. Deixa chegar. Sai, Macri, que é Decri. A gente não vai ajudar, não vamos ajudar, não vamos. Não. Tá, vai, agora ajuda. Ele lutou, ele quer dizer que ele... muito chato, desculpa. A gente já não fez isso nesse mapa? Tô tendo um déjà vu. Não sei se foi nesse mapa. Aqui, aqui, aqui. Fica de olho, ó. Nova... ai, meu Deus! Ai, quase. Ah, a nega tomou 30% da vida com um tiro, para. No bot. Goi! O que você não ouviu, Beato? Ah, Beato, mas eu não olho porque você pode, não, velho. Beato, é assim que você vai... você aprende como é que você vai fazer. Você vai falar assim, vou jogar a próxima. É, não, né? Sai. Gigas, você tem que sair. Tá acabando a planta. Ô, Davi, cadê você aqui? Peraí, velho, os bagulho tava empurrando aqui. 10 segundos pro pulo. Atreja, shh. Fica no mato. Fica no mato. Aqui, nesse aqui embaixo. Isso. 2. Isso. Não sai daí. O bagulho é tão devagarzinho. Sobe, sobe e vai pra esquerda. No outro mato ali. Nesse aqui? Isso. Ali, ó. Vai, vem pra esquerda agora. Vem mais pra cá, pra baixo. Vem. Isso. Não, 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 não. Ah, tem amigo aqui, ó. Ah, um outro na barriga. Pau! Por isso eu acho que... não anda reto, não anda reto. Não, não, só que não a anda ult reto. Me mata? É, não anda reto, só não anda reto. É, ô, reto. Colega, não anda reto. A sua ult só mata nego no outro jogo, nesse aqui não, viu? É, lá é tipo, vai azar. Lá é instantâneo. Lá você mata 4 se quiser, mas aqui não. Toma esse teco na cara aí, velho. Toma um teco na cara ali já. Nossa, aquele cara vai. Que é isso, velho? Sei não. Ah, se tivesse pulo aquela limite já tinha lascado. Nossa, ali. Olha o life dela. Tá, vazou agora, que a nega. Não, não, vazou aspas, né? É. Ah, não, o fantasma vai ver. Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. O fantasma não tá me vendo. Fica naquele mato à esquerda. Não, o Gigas Gon. Ah, o Gigas Gon. Imagem, toma mais. Ah, não, ali, Godoy! Liming, é bom você sair daí, velho. Ela saiu, é que você deu. É que eu não tinha o pulo. Que é isso? Peraí, eu não consigo ler! Eu tenho que ler, morrer! Não, velho. Quero jogos de terror, cada um dão, dão, dão. Cara, eu tenho amigo meu que começou a jogar Hots, agora só quer jogar de Ram porque viu você. Ah, não, desculpa! Não! Putz, você já cagou o moleque, velho. Ai, qual o nome dele? Moço, não, não. Que eu fiz? Ele já viu e falou, puta, esse aqui, é o melhor personagem aqui do jogo. Nossa, vocês deixaram... o nego fazendo mercenário do lado deles com 10% de vida, todo mundo... ah, deixa ele. Nossa, nossa senhora, o que eu fiz? Vocês acham que a Tirande, não a grande, a Tirande. Ah, a Tirande ficou boa? Ah, ela ficou melhor, mas não resolve. Nossa, micro... já vai aparecer um post, cada um. O câncer do Heroes of the Storm. E Dark Wolferson. Então, escreve aí mais uma vez. Escreve Hebe Lobo. Vai, Murilo. Ouve um barulho que vai ser agora, ó.
Você que fez, cara. Foi, filho. Aí, agora não foi, tá vendo? Boa, Shadow. Quando você é surdo, você pode fazer isso aí, ó. Limite ali. Vou lá ali em cima. Nossa. 3, 6, 3, calma que a gente vai arregaçar isso aí. Nossa, vai, 20. Vai, calma, calma, calma. Eu vou. Eu tenho um aqui, ó. É. Ah, tem uma linda aqui. Ela morreu, velho. Godoy, você precisa ir pra base. Ai, você não. Ai, se fudeu, a gente vai perder a planta. Você vai ter. É, não adianta. Você vai... A gente vai perder a planta. Já perdeu. Já perdeu. Já é. Fica aí. Ah, você não consegue. Não, eu preciso. Eu tô sem vida. Ok. Ah, a gente tá dando só pra dar. Tem que dar a liga, entendeu? Tem que. Não, o negócio dos pontos eu não coloquei ainda porque meu computador sofreu um acidente de trabalho. Eu tive que recolocar todos os negócios. O computador dele basicamente não escovou o dente, então a pasta tava fora. Uhum. Boa. O Kratos, se tivesse aqui, estaria chorando de ir, tá? Parabéns. Exato, eu sei. Não, legal. Foi, eu pensei nele na hora quando eu falei isso aí. Olha o Leoric ali. Sobrevivência Express é o nome do cara. Tá, então, a Tirange, o negócio é o seguinte, o problema dela é o range, tá ligado? Se melhorarem o range dela, ela vira realmente boa. Mas enquanto ela tiver que bater pra fazer as coisas e o range dela for pequeno... Norolha. Ah, olha o life da Tracer, mano. Peguei! Peguei! Ai! Pau! Mano, o sistema de ganhar grana é muito ruim. Demora muito pra pegar 10 mil. Tem que pegar o Varian, que é o personagem que eu mais sei jogar. Mano, o sistema é... Não, você é novo no jogo? Depende, porque assim, tem um negócio de... Quando tem as gemas lá, você pode pegar aquele pacote de... O pacote do assassino, ou sei lá, o pacote X lá. Ó, eu jogando normalmente, eu pego fácil, 10 mil por semana. Puta, tio. É, eu... Não vai entrar no robô, não. É, não peguei esse negócio de robô. Ó, oh, Gears, fica com esse cara aí. Ah, não, mercenário, bate lá na torre, velho. Nossa, as mercenárias são muito boas, velho. É, é tipo piso. Quem que voltou? A nova. A 9 e a 3. Nossa, a nova vai passar aqui. Opa, mais um ali. Segundos. Fantasma tá ali na esquerda, tá? Uhum. Ah, então vai, faz as mercenárias ali, faz as mercenárias. Mostra pra ele o que você tá fazendo. Isso, yes. The Otas Rise! Eu já tô com pulo, tá? Yes! Não, ele não pula, não. Você sola ele, sola. Não vou bater. Não, eu solo ele. Oi. Nossa. Tudo bom? Ah, o cara passou na frente. Nossa, o nego passou na frente do Michel, mano. Nossa, coitada nova. A Tracer com o Blink, ela não sai da minha cratera, né? Com o Blink não, mas... Opa! Perdeu a vida, quase. Mata a cópia, só pra falar que matou. Esse ultimate bizarríssimo. Nossa, profissional! Nova. Diva. Aumenta o esqueleto. Falou. A Tracer. Vem pra cá, só vem. Gigas, pra cá. Ai, meu Deus. Ah, ela pegou. Não, Ricardo, não. Não. Eu não tinha o Z. Pega, Gargantum, pega. Bicho golem bizarro. Nossa, as aranhas vão matar a Liming. Olha, as aranhas. Olha as aranhas. Só uma, um Q do Nazebo.
Foi 80% do life da nego. O nego voltou aqui, tá? Tá tipo dentro da base. Nossa. É a volta da ninja. A Ninja Hammer nunca foi embora. Joga uns 8 meses. É. Não, é se você jogar. Não é pra. Não demora 10k não. Não que aconteceu, consegue demorar, não. Vamos jogar juntos. É o famoso log aí, mano. Faz um top, que estão no bot ali. Ué, se eu vou ver, eles estão no top. Mas vem aí, Kikita. É, não. Calma, eu vou mandar um Michel. Ver o que vai acontecer, ó. Vai. Mandei. Vai pegar 3, vai pegar 3, vai pegar 3, vai pegar 3. Nossa, pula aí. Vaza, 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 não vai dar. Eu roubei uns bagulho ali. Eu vi. Não vai dar isso aqui não. Eu preciso de. Só vai, da nega, não vai. Não, não bate em mim! Não bateu. Adam Lima, boa noite. Adam Lima. Para de ficar soltando esses negócios em mim, velho. Como vocês são malas, velho. Pega a planta ali. Planta, giga. Boa noite. Pega. O dia. Well done. The terror shall uproot your enemy's forts. Our fort has fallen. Adam Lima. O seu nome na Twitch começa com S, não começa? Você acha que. É, por que vocês acham que a gente esquece as coisas? E o Godai morreu. Ele, opa, o Godai morreu. Bruno. Ô, dia. Dias. O que essa nega tá fazendo aí? O que, que essa nega tá aí? É esse nego. Esse aí eu tô na dúvida ainda. A Sijin Liming, clássico. Cercou, se eu não engano ninguém, tá? Adam. Descobri que tem miojo sabor feijão. Não, mentira. Não, é o que é, não. Nossa, fodeu. Ali atrás. Ah, eu vi, eu vi. Ih, vai pra morrer todo mundo. Nossa, ah, não. Você viu o life da nega, velho? Vi. Ih, pegou a nova ali, ó. Plau, plau. Você fez plau, meio atrasado plau, esse plau, dash plau, aí. Plau, plau. Tá meio atrasado esse dash aí, Jim. A Liming vai voltar. A nova não morreu, velho? Circle, tem cooldown o bagulho da Isa também. Da Isa tem. É, gente, vocês não podem exagerar. Né? Ela tem filho também, né? É, então a Isa tem que, né? O cooldown tem que aumentar pra 2 minutos daqui a pouco, depois que tem filho. Ah, ela tá vindo. Boa noite. Tá aqui, a nova tá aqui. Oi. Valeu. Boa noite, alguém de vocês joga com o Maltael? Sim. O que acharam do personagem? Dá muito dano em tanque, né? Sim. Dá muito tanque em melee, no caso. Em todo não mundo. Em... Tá dando muito. Essa nega. Dá licença. Nossa. Eu vou fazer isso aqui quando vocês matem. Vai ter a trecha ali. Não, Macri, sai daqui. Você tem um pulo? Não, 10 segundos. 10. Tá. Vem, não aparece não, vem pra cá onde eu tô, ó, mais ou menos aqui. Eles vão defender o mid, ó. 5. Pronto. Não, ela vai pegar. Ai, Tracer. Pra base! Die, bitch. Por que, velho? Sniped. Essa nega não. Ah, deixa essa eu mandar um putaça, velho. Ó, diva. Morreu.
É, Macri? Vou rodar nos vídeos aqui, velho. Esses negros tão tipo puta. A nova me vem miúda. Pera, shh. Sai, sai, Giga. Sai, pé. Não é assim que funciona. A diva não deveria voltar full life depois que perde o robô. Lógico que devia. Ela come Doritos e bebe Mountain Dew lá dentro. Tô errado? Não. Não, né? Finally, you have enough seeds. Can you feel the terror? Eu não vou te ajudar nesse bagulho aí. Eu quero lá matar os negros. Ah, não acredito. Nossa! Nossa, o life dela, velho! Liminga, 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 embaixo, embaixo. Calma, tô me curando, caralho. Ah, ela tá no formato que não. Que ela não se mexe. Godoy, vem pra cá, urgente. Pega, eu tô matando essa nega aqui. Ah, você tirou ela da minha mira, velho. Mata essa porta também. Quem que tá. É a Tracer, né? Então. Falando em diva, não. Nem eu não sei. Ali, embaixo, embaixo. Ela tá aqui? Aqui, ó. Ei! Use o E, por favor. Use o E, por favor. Não vai usar. DK. Morreu! Desculpa. Não, ele morreu todas as vezes. Não é possível, velho. Cara, o life do nego some em instantes. Aqui. Nossa! Tá matando a nega ali. Feio. Nossa. É muito damage. Olha isso. Super damage. Vou meter um fantasma pra vocês. Gente, o Lester brigou comigo, sabe por quê? O que você fez, Alves? Cara, a Tracer vai aparecer. Se tiver a Tracer, volta nela. Não, não tô não. Então... Nossa, coitado do nego, velho. Gostou do vídeo? Então clica aqui embaixo pra você entrar no Patreon e apoiar a gente pra continuar fazendo esse conteúdo que amamos fazer pra vocês. Não se esqueçam também de ver nossos outros vídeos aqui em cima. E se você gostou mesmo, dá o seu joinha. E não se esquece de se inscrever aqui embaixo. Se você não se inscrever, você não vai ver mais esta joinha. Yeah.